Agora o jogo é de Robertão, esse camisa, e Getúlio, Robertão e Getúlio, Getúlio e Robertão. Roberto, Robertão ou Roberto? Roberto e Getúlio. Getúlio! Ah, Getúlio! Getidinho! É, doido, deve ser dorminha, vem, tem um pouquinho de chão. Ei, a torcida aqui é forte, hein? Rapaz, que jogo, hein? Difícil ver um torneio animado desse jeito. Não vê torneio assim animado, não. Capa da Fosa, Pato Zé Carlos, uma pé de manga, toca do coelho, verificadora para a mulher, compartilha para a gente ver o canal, nosso canal, compartilha em nosso jogo, nosso vídeo. Agora é muito azar meu. Pegou, velho? É jogo pesado, hein? Pegar, mas não conseguiu. Canal assim, o do retorno. Carro. O canal assim, o do retorno, direto do Mato Carro. 46 do recanto da Zema. É, o Bertão passou a primeira. O Bertão passou a primeira, hein? O Bertão joga seguro. É jogo difícil, é. Tá bom, joga bem. É, o Dama joga bem. Jogo bom, é jogo bom. Jogo é bom demais, mano. É o canal do Querido Recanto Direto do bar do Zé Carlos. Oferecimento, toca do coelho. Bar, pé de manga. Toca do coelho, pé de manga. Clube 61. Bar do Baianinho. Petrônio. Crescendo o jogo, Robertão. Cresceu. Foi jogo pra ele, né? É. Ó. E o bolão tá na boca. Nossa. É. Deu nego, hein?
Roubou a bola na boca e não matou. É, Getúlio deu uma falhadinha nessa. Zé, eu! O Neymar entrou no jogo. Aconteceu, desceu de uma pra outra no jogo. Tá certo? É, o Bertão jogou. Canal do Sinocido, Bertão. Só estamos aqui no bar do Zé Carlos, 401 do Recanto da Zona. 406 do Recanto, 406, desculpa. Você me deixou. Falei errado. Ó, Robertão. Robertão se levantando. Vai se der, ele não fez. Tá certinho, tá mesmo. Outro canal, se não canta aqui no bar do Zé Carlos. É canto 406, vai cantar assim, Roberto, não sou nem pra fora, hein, Roberto? É difícil pro Robertão, mas nada é impossível. Só sobrou o osso. Canal Sinuquinho do Recanto. O Robertão não é fácil, não. Ele joga muito, hein? Suicidou, Roberto? Ô Zé Carlos, as suas costas são bonitas, mas o pessoal quer ver o jogo. É que eu sou juiz, mano, presta atenção. Ah, sim, não, tá desculpado por isso, só por isso. Não! Quase! Ô, é com a gente de vestir, né? É. Só não pode abusar, né? Exatamente. O Bertão não queria matar essa bola, Bertão. Tu é doido, hein? O Bertão quer passar por 2-0, isso aí, né? Isso que acontece. Como é que vai acontecer? Meu Deus! Hein? E é tudo, tua vida tá. Tua vida tá perigosa, é tudo. É, Robertão. Robertão. E num tempo recorde. Robertão, 2-0. 2-0 pra todo o Brasil, Robertão. Tombado. José Carlos, 406 do Recanto da Zema. Eu? Me deu um filho, ó.